mostrar aqui o cartão amarelo. Azulzinho. Azulzinho. Sim. Ah, pretinho. Sim. Amarelinho. Perdeu o foco. Saiu bem da marcação do Danilo, levou por dentro, rolou bola na cara, marcação do Danilo. Vamos jogar o fim. Isso aí vai ser também. Aí ele deu o cartão amarelo. E ainda é lá, viado. Aqui, para falar, vou lá, está tudo. Discutir, ok, com a maneira dos jogadores disputar jogar, se há uma certa maldade. O gatinho corintiano, você vai ver. Pega a bola, gato, pega a bola. William. Vai fazer o gol, gato, tá? Mas eu tô aqui, cara, só tanto. Nossa, cara. Pegar. Estava em pé, o que tinha, ela achou que dava para o Brasil pegar essa bola. É,